Oi, pessoal! Estamos aqui mais uma vez no podcast Mulheres Heroínas. E hoje a gente vai conversar sobre um papo muito legal sobre maternidade. Eu trouxe aqui a Suzana Barramadi, ela é enfermeira e tem um trabalho incrível com as gestantes e pessoas que vão começar a dar mamar para os seus bebês. E também a Cíntia Azevedo. Pilates também é uma forma de amor, que eu sei, quem faz Pilates adora. E ela também é formada em também fisioterapia. E a gente vai bater um bate-papo bem bacana aqui com elas. Então, Suzana, pode se apresentar para a gente, contar um pouquinho de como você começou a sua trajetória aí na enfermagem e depois descobriu esse amor pela a gestação, que eu falo, porque faz parte também da amamentação, né? Fala um pouquinho para a gente. Vamos lá, boa tarde. Então, eu me chamo Suzana, sou enfermeira formada há 14 anos, quase 14 anos, na verdade, e eu tive 12 anos de área hospitalar. Então, eu sempre trabalhei dentro do hospital com pessoas doentes. E aí, quando veio a pandemia, eu descobri que eu estava grávida e tive que me afastar de dentro do hospital por conta Da que eu, Covid, né? isso, por causa do Covid, eu não poderia estar gestante lá dentro. E eu, há um tempo atrás, eu conciliei o trabalho do hospital junto com uma médica pediatra aqui em Campo Grande. Então, eu fiz vários cursos fora, de consultoria de amamentação, de laser terapia, de cuidados com RN. Eu fiz todos esses cursos para agregar dentro do meu trabalho. E aí, eu comecei a me apaixonar por essa área. Como eu não poderia mais trabalhar dentro do hospital e ajudar as pessoas doentes, e eu sentia essa necessidade de continuar trabalhando, de continuar ajudando de alguma forma, eu resolvi empreender. Então, eu fui começar a ajudar as mães. Inicialmente, comecei atendendo algumas médicas que ganharam neném. E aí, eu fui levando para a rede social, divulgando meu trabalho, e aí eu me apaixonei. E quando eu precisei voltar para o hospital, depois da minha licença maternidade, eu resolvi que eu não queria mais voltar, que eu só queria ver gente nascer, não queria mais ver gente morrer, Nossa, literalmente. que legal. Então foi uma trajetória bem de mudança, né? A pandemia, na verdade, a pandemia transformou muitas pessoas, né? Com Inclusive quem trabalha na área certeza. da saúde, né? Algumas tiveram que se afastar, outras tiveram que mudar de ramo, assim, atender em casa, atender a domicílio. E aí, Cintia, e você, como foi para você aí essa trajetória sua na fisioterapia e também no Pilates? Inclusive, eu estava lendo sobre isso, que o Pilates ajuda bastante as mulheres na fase da gestação. Isso, com certeza. Boa tarde a todos. Eu sou a Cíntia, sou fisioterapeuta e escolhi a fisioterapia como área de atuação pela paixão que eu tenho pelo movimento, né? Tive a oportunidade de trabalhar nas diversas áreas da fisioterapia, mas foi com o método Pilates, através do curso, que eu me identifiquei mais, né? Hoje eu tenho meu espaço, trabalho com diversos tipos de paciente, tanto para atividade física mesmo, pessoas que queiram vir para fazer atividade, ou também para pacientes que sofrem, que têm problemas de hérnia de disco, condropatia patelar, que sofreram AVC. Tem uma paciente aí que sofre AVC, sofreu um AVC, né, e tá em atendimento. E assim, tem estudos já randomizados que fizeram a divisão dos públicos e ressaltaram o quanto é importante, né? O Pilates só tem benefícios Não, para a inclusive gestação. aqui tem uma que fez Pilates na gestação. A Suzana fez na Olha, sua gestação, fiz. né? Eu fiz toda a acompanha. Eu tava só acompanhando na rede social. Falei, nossa, que bacana. E você não deixou de praticar, né? Você foi indo e foi até o finalzinho, né? Não, eu fiz o Pilates desde o início. Eu descobri a gestação, e aí, como eu não podia mais trabalhar no hospital, eu falei, meu Deus, eu preciso fazer alguma coisa, preciso ocupar minha cabeça e minha mente. E aí eu sei que o Pilates é muito bom. Eu não pretendia ter parto normal, mas eu sei que não é bom só para o parto normal, e sim para a gestação em Como um geral. todo, né? E aí, como eu tenho problema na coluna, eu tenho algumas dorezinhas, cicatriz da enfermagem. Eu resolvi fazer. E assim, foi vida. Eu fiz do início ao fim, inclusive a minha bolsa estourou com 35 semanas. E eu fiz o Pilates um dia antes. À noite eu fiz o Pilates, quando foi no outro dia de manhã, a bolsa estourou. Ai, que legal, né? A gente vê que o Pilates realmente ele vem aí para todas as idades, né? E ele ajuda bastante a fortalecer os músculos, Isso né? Eu tava lendo é. sobre isso, fortalecimento de músculo, Com também a certeza. diastase, né? Não sei se é assim que Isso pronuncia, também diz que é, ajuda bastante nessa questão, ajuda, né? porque ele trabalha o corpo de uma forma global, né? Então, na parte das gestantes, a gente trabalha a questão do abdominal, porém sem a flexão de tronco. Então, durante todos os exercícios, a gente executa a contração do abdômen sem aquela exigência da flexão de tronco, para não prejudicar
o feto, né? E a parte da respiração que ajuda bastante, com né? Com certeza. É legal você ter comentado sobre isso, porque o Pilates não é só para quem quer ter parto normal, né? Que é um tabu também que eu falo que a mulher tem que se sentir confortável em escolher aquilo que é melhor para ela. Com certeza. É porque eu particularmente, meus dois partos foram normal, não me arrependo, mas também eu acho que a gente tem que parar de falar, não, ah, você tem que aguentar o parto normal, eu acho que cada mulher tem que escolher aquilo que é melhor pro seu corpo e para ela, né? Com certeza. A gente não pode levar em consideração o que uma outra pessoa fala. É até, inclusive, eu tava falando com a Suzana, a questão da amamentação, que é muita cobrança, né, Suzana? Essa questão de, ah, mas na minha época eu não precisava ter uma consultoria de amamentação, agora isso é frescura, para que pagar? É só comer canjica? É só tomar um remedinho lá da farmácia? Eu sou uma que eu não posso ver canjica mais na minha frente, gente. Mandaram comer canjica e eu nada resolvi. E aí veio a questão da consultoria de amamentação, né? Que eu tava acompanhando também já há algum tempo você e me chamou muita atenção, né? Porque eu acho que a mulher, ela fica muito sensível. E essa cobrança do amamentar já é da própria mãe, né, Suzana? Então, assim, acho que dificulta um pouquinho isso, né? É, dificulta bastante. E o que eu costumo dizer sempre, disseminar, na verdade, é que a consultoria de amamentação, a informação sobre a amamentação, ela tem que ser falada sempre, em todos os lugares, em todos os momentos, antes até mesmo da mãe ganhar neném. Porque o que acontece? Hoje em dia, as pessoas se preocupam muito com o parto, se vai querer cesárea, se vai querer normal, se vai doer, o que eu vou fazer para melhorar, como que eu vou querer ter, se vai ser no hospital, se vai ser em casa, se vai ser parto humanizado, se não vai ser. E esquece um pouco da amamentação. E para as mães que já têm neném, sabem do que eu estou dizendo, que é a parte mais difícil, quando não se tem informação, quando você está despreparado para isso. Então, a amamentação, ela não deve ser falada e vivida apenas na hora que você ganha o momento, lá no puerpério, né? No pós-parto, e sim antes. A gente tem métodos, tem curso, tem informações, principalmente para quebrar os tabus, de dizer, por exemplo, que vai calejar e depois vai passar, se talvez uma pomada ela vai ajudar ou vai atrapalhar, se a gente precisa passar bucha vegetal na mama, como os antigos dizem, né? Então, assim, esses tabus têm que ser quebrados com informações verdadeiras, né? Com informações científicas, né? Exatamente. E profissional, né? Principalmente. Porque eu acho que a mulher, ela já fica com aquela sensibilidade muito forte, essa cobrança. Ela já vê que não consegue amamentar, e ela vê outra mãe amamentando. Eu acho que isso até a parte psicológica acaba afetando um pouquinho dessa mãe, né? E eu falo também que entra a questão do marido, do namorado, daquela pessoa que realmente está ali do lado dela, convivendo, de dar esse apoio também, né? Esse apoio é muito importante, eu acho. Com certeza. De preferência, desde a gestação, né? Porque os nossos hormônios, eles começam a se transformar logo quando você descobre, logo nos primeiros 3 meses de gestação, o corpo não é apenas o corpo da mulher que muda. Então, o emocional, os hormônios, tudo é mudado para preparar essa mãe os 9 meses. Na verdade, não são 9 meses, gente. São 12 meses, são 100 dias. Por isso que a gente fala muito também de estrogestação, que é os 3 meses após o nascimento. Então, assim, esses hormônios são muito diferenciados, eles são muito mudados, na verdade, essa é a palavra. Muda-se muito os hormônios femininos na gestação. E a partir do momento que você ganha o seu bebê, ele continua no processo de transformação, porque agora vai outros tipos de hormônio que tem que ser produzido para que a mãe consiga amamentar e a manter esse puerpério da melhor forma possível. E aí, quando você não está com o psicológico bom, isso interfere muito. Porque é aquilo que eu estava falando da pirâmide, né? Do iceberg. Não é só a questão externa, né? Talvez um mamilo, né? O tipo do peito da mãe, do bico do peito ou da boquinha do bebê. E sim as questões internas. E a postura também da amamentação, né? Que eu vi muito isso você falando sobre isso. E eu também vi alguns vídeos também, que a posição também da amamentação, né? Ajuda bastante, né? Pega, posicionamento. Então, assim, você tem que ter informações de como fazer uma pega correta, de como fazer um posicionamento correto, você ter um profissional que saiba avaliar se o seu bebê está fazendo uma sucção nutritiva ou não nutritiva,
ou se é uma questão hormonal, ou talvez até uma questão emocional. E aí a gente entra com a colega, porque a questão hormonal ajuda bastante, não é, colega? Quando a mãe está com um pouquinho de dificuldade no emocional e ela já é liberada para fazer o Pilates pós-parto, porque eu também fiz e me ajudou muito. Então, assim, passo a palavra para ela falar um pouquinho sobre isso, que ela vai conseguir explicar melhor. O Pilates, ele ajuda bastante nessa questão da respiração, da parte emocional. Com certeza. E eu falo assim, até o vínculo também com a profissional ali, né? Ela tá ali em contato com você. O que você sente quando você atende esse tipo de público? Então, eu costumo dizer que a gestante, ela não descansa nunca, né? Que são as 40 semanas que o corpo, na verdade, não descansa. Ele sofre aquelas mudanças, se preparando para receber aquele feto durante as 40 semanas, né? Tanto que a demanda de nutrientes dependem da mãe, né? E até o emocional também, né? O emocional afeta bastante. Então, o Pilates, ele tem o método, né? Como todo método, ele tem os princípios que tem que ser seguidos, que seriam a fluidez do movimento, a concentração, a coordenação do movimento. Não é simplesmente nós chegarmos lá e movimentarmos, fazermos aquela execução do movimento sem estar concentrado, sem realizar aquela respiração corretamente, porque isso é um dos princípios, né? A respiração, o Joseph Pilates, que foi o fundador do método, ele preconizava muito isso, o controle da respiração. O não trancar a respiração para evitar a manobra de Valsalva, que sobrecarrega toda a questão de parte cardíaca. Então, durante todo o movimento, a gente sempre preconiza que a respiração seja fluida, né? É até a flexibilidade também do corpo também ajuda bastante. Aumenta. Tanto no parto normal, né? Que a mulher ali faz muita força para ter o bebê, né? Mas também na cesárea também, porque tem a questão também da anestesia, o corpo já dá aquela mudada. A gente sente o pós também da cesárea, não é fácil. Não é fácil. Não adianta a pessoa falar que é, porque não é fácil. Então, assim, eu acho que depois que é liberada pelo médico, né? Eu acho que o Pilates seria uma questão, assim, muito boa para todas as mulheres que estão fazendo, né? Com certeza, isso. Os exercícios são planejados, são executados, assim, bem individualmente para cada gestante. É feito toda uma anamnese, uma avaliação e um planejamento de exercícios diferenciado para cada mãe, né? Então, a partir dali, a gente já inicia o tratamento, que são exercícios específicos de... Para melhora, e isso aí já tem comprovação científica, que aumenta a força muscular, aumenta a mobilidade, aumenta o alongamento muscular, a flexibilidade, e trabalha toda essa questão de respiração, que a mãe, ela tem uma sobrecarga maior de oxigênio. Principalmente no final da gestação, né? E isso. O finalzinho, a questão da respiração prejudica bastante, porque parece que o neném já tá bem aqui. Então. Você puxa o ar, já não sente mais o ar direito, assim, sabe? É bem porque difícil. Porque o principal músculo da musculação, que é o diafragma, ele sobe para poder acomodar o bebê no ventre muscular, no ventre, né, na região abdominal. Então, essa musculatura subindo, ela vai dar mais uma sensação de dispneia, de falta de ar para a mãe. Então, e até isso prejudica até na parte do sono, isso, né? Acaba prejudicando. E a mãe já não consegue dormir direito naquele finalzinho da gestação ali. E às vezes não tem aquele apoio emocional também, que eu falo da rede de apoio que a gente estava conversando, né? Por isso que eu falo que é tão importante, às vezes, a gente procurar ajuda de um profissional, né? Com certeza. Eu acho que esse tabu de achar que, ai, não precisa. Ai, aquela gestante está fazendo Pilates, para quê? Existe um tabu ainda, né? Existe. Ai, por que está praticando esporte? Perigoso. E eu acho que tudo tem que ser reavaliado, né? Com certeza. É lógico, se o médico falar, olha, sua gestação é assim, não pode, é uma coisa. Mas eu acho que toda grávida pode praticar uma atividade física, né? Pode, com certeza. E movimentar, né? Que isso ajuda bastante, né? Ainda mais que o Pilates, ele é um exercício de baixo impacto, né? Que é super indicado para gestante, não tem aquela sobrecarga articular e nem a sobrecarga do bebê, né? É. E vai auxiliar na drenagem, no retorno venoso, né? Diminuindo edemas, que são bem... comuns, né? Dor na coluna. Dor também, na coluna, cada com certeza. Dormir, dor, né? Na região pélvica. É. E evita a formação da diástase abdominal, que é a separação da musculatura dos dois ventres do reto abdominal. Nossa, né? E isso é uma questão que prejudica bastante a parte da mulher, né? Porque eu conheci uma moça que ela tem. E ela falava, eu não tenho coragem de mostrar minha barriga, eu não uso biquíni, eu só uso maiô. Por causa dessa questão. Ela fala, eu tenho muita vergonha do meu corpo. E às vezes, assim, é legal a gente falar sobre isso, né? Porque eu acho que a gente também tem que se aceitar um pouquinho, né? Com certeza. E não é vergonha você descobrir que tá grávida, pedir ajuda. Não.
procurar um profissional, seja no Pilates, seja também na parte de consultoria, né? Eu falo que essa questão do profissional que veio para ajudar a gestante a entender o próprio corpo, né? E realmente ver que ela não está sozinha, né? Exatamente. Inclusive, pode estar fazendo esse acompanhamento até antes de você ganhar o bebê, né, Suzana? Você já pode estar fazendo esse acompanhamento, né? Para entender ali o processo da amamentação, a forma correta da pega. É, e tem esse, eu falo assim, que é um carinho, na verdade, também, né? Você saber que tem uma profissional ali que vai te auxiliar realmente, né? É, na verdade, eu costumo dizer assim, quando as pessoas entram em contato comigo, eu costumo dizer assim, agora nós somos uma família, estamos juntos, né? Porque eu termino invadindo, de uma certa forma, a privacidade desse casal, desse trio, desse quarteto, depende muito de como é a gestação, né? Se é de gêmeos ou não. Mas, assim, é muito importante mesmo. É, não é fácil, é uma sobrecarga muito grande. E aí, falando também sobre essa questão de corpo, né? Então, assim, eu tenho muitas mães que têm vergonha de expor a mama, de dar a mamar na frente, talvez, até do companheiro, já aconteceu. Ai, a minha mãe vai vir aqui, eu queria te fazer algumas perguntas antes. Então, assim, por isso que é muito importante você ter a informação até antes de você ganhar o bebê, para você saber o que te espera. E aí, como você estava falando de pega, de posicionamento, a gente tem cursos, né? Então, eu vou até a sua residência, a gente trabalha dentro do quarto do seu bebê, com as coisas que você tem. Então, por isso que eu digo que não é uma receita de bolo. A amamentação, o parto, né? O período da gestação e do puerpério da mulher, ela não é uma receita de bolo, que a gente vai lá, olha na internet, vê o que todo mundo fala. Eu costumo dizer por cima, né? É o básico, e você vai seguir aquilo ali e vai dar certo. Porque cada casal é de um jeito, cada família é de um jeito, cada um tem um costume, né? Cada um tem uma forma de viver. Então, eu sempre costumo dizer para os pais assim, procura a informação. E aí a gente faz trabalhos com boneco, então eu levo o boneco na casa, eu levo a mama artificial, a gente coloca na mãe, eu coloco no pai, pro pai ver como que é a sensação de colocar, pro pai ajudar na hora, olha pai, tem que ser barriga com barriga, olha a cabecinha do bebê tem que estar de frente pro peito da mamãe, né? A gente tem que ter um controle cervical desse bebê. A mãe precisa estar muito bem posicionada na poltrona, confortável, né? Porque senão ela vai antes pro Pilates, vai precisar ir antes fazer uma reeducação postural, uhum. Porque fica muito tensa, muito rígida por conta até mesmo do psicológico, da pressão de, eu quero dar mamar, e principalmente porque dói, né? E aí eu costumo dizer, amamentar é não sentir dor. A mulher que amamenta e tem algum tipo de dor, tem alguma coisa errada. Procura informação, procura algum profissional para poder te ajudar, porque não é certo, não é... A pessoa já vê, começa a prejudicar ali o mamilo, ela já corre para a farmácia, já comprou uma pomada, né? Ou compra uma pomada, ou a prima fala que usou um bico de silicone, que é um protetor que a gente usa, mas ele precisa ser usado com cautela e com diagnóstico. Então, você tem isso e precisa usar esse tipo de utensílio. Senão, ele não é indicado. E acaba até prejudicando, né? Na verdade, em vez de ajudar, né? Exatamente. E ela já começa aquela questão da culpa que eu falo, que isso é muito ruim para uma mãe. Eu já passei por isso e posso falar. A questão da cobrança, insistir para a mãe, não, vai que vai sair, vai que vai conseguir. E aquilo vai frustrando você até como mulher, claro, né? Você fala, não sou capaz de dar mamar pro meu filho, não sou capaz. Então, assim, essa culpa atrapalha também, né? Acho que acaba atrapalhando tudo, né? Não só na amamentação, mas até no contato ali do bebê, né? Porque você não consegue nem curtir aquele momento, porque você tá tão tensa, tão preocupada. Com tanta dor, às vezes. Tanta dor, porque eu vejo mães aí com a o peito, do seio, pingando sangue, o bebê mama com sangue, regurgita rosinha, vermelhinho, e a mãe assusta por conta que tá machucado e tá sangrando, e ela tem aquela responsabilidade, ela acha que ela tem aquela obrigação de dar mamar. Então, assim, as mães que me conhecem, as pessoas que já conhecem meu trabalho, com certeza já ouviu eu dizer isso. Eu digo pra mãe, calma. Tudo tem seu tempo, tudo tem sua hora. E assim,
A gente vai viver aqui a maternidade real, não a maternidade da internet, não a maternidade dos livros, porque elas não são reais. Elas tentam ser o mais próximo da realidade, mas não são. Por quê? Cada ser é único. Então, talvez eu precise introduzir uma fórmula, porque a mãe não tem leite, a gente precisa estimular aquela mama a produzir leite com algum método, com algum protocolo. A gente vai, isso não quer dizer, Meire, que o bebê não vai mais mamar no peito, que você não vai mais amamentar como todas as mães deveriam. Né? Então, por isso que eu falo novamente que a informação, ela é muito preciosa. Então, assim, às vezes a gente... Ixi, milhares, já perdi as contas de quantas vezes eu pego mães com fórmulas, com mamadeiras, e a gente reverte tudo isso só para o aleitamento materno. Mas por quê? Porque tem informação, é no tempo de cada mãe. Tem um trabalho, né? Tem um trabalho. Às vezes eu chego na casa e falo para a mãe assim, vamos suspender a amamentação? As vós olham com aquele olhão assim para mim, como assim? Calma, vou explicar. A gente vai tirar o bebê do peito. Se a gente conseguir fazer uma ordenha, a gente vai ordenhar, que é tirar o leitinho da mãe. E a gente vai ofertar da melhor forma possível para esse bebê. Como que eu digo melhor forma possível? A gente vai tentar com os métodos menos agressivos, que são copinhos, colherzinhos, mamadeiras. Mas eu digo para a mãe, na hora do desespero, você não pode deixar seu bebê com fome. Ah, é porque o consultor falou que não é. Ah, o especialista da amamentação falou que não posso dar mamadeira porque vai fazer confusão de bico. Calma, né? Então, assim, a gente tem que avaliar cada caso, cada mãe, cada bebê e ver o que é melhor para essa dupla. Eu sempre digo isso, tem que ser o que é melhor para a dupla. É, porque se a mãe tem que estar bem, pro bebê tá bem. Pro bebê tá bem. Tá bem, pra mãe tá bem. E aí fluir o que tiver que ser. E aí já entra a questão do pai ali, da pessoa que tá com aquela. Da rede de apoio, que a gente chama. Né? É um conjunto, né? É um conjunto bem importante, eu acho. Bem interessante, porque quando eu falo isso para as mães, olha, vamos tirar do peito, vamos fazer um laser para cicatrizar, acelerar a cicatrização desse peito, para tirar essa sensibilidade de dor, de assado que a mãe está sentindo. Eu ia até te perguntar a respeito da laser terapia. Ela seria só para a parte do peito mesmo? Eu já vi você colocando até na boquinha do bebê. Na verdade, assim, o laser veio para facilitar a nossa vida, né? Eu costumo dizer, assim, que é vida. Então, assim, eu sou super fã da laser terapia. Ele é uma luz de baixa potência que a gente usa e vai depender muito da quantidade de joule que a gente joga e como a gente vai fazer esse procedimento. Então, assim, como você falou, você já viu eu colocando na boquinha do bebê. Porque a gente pode fazer para estomatite, para pé, mão e boca. Então, o que acontece? A gente vai fazer pontual nas lesões da boca do bebê, que é para acelerar a cicatrização, né? Para secar aquilo lá. E tirar aquela dor, então ele vai diminuir a sensibilidade, então vai diminuir a dor. E aí a gente tem o ILIB também, que é uma luz que a gente joga na artéria, pode ser tanto do pé quanto da radial aqui do braço. E aí ela acelera a circulação, então de uma certa forma a gente acelera todo o processo do corpo, fazendo com que a nossa imunidade melhore. Então assim... funciona para várias coisas, mas eu gosto de deixar bem explicado e ressaltado. Eu falo isso para todas as mães que me procurem querendo laser. O laser, ele é um serviço, ele é acessório. Ele veio para auxiliar, para acelerar todo o processo. Mas eu não consigo fazer um milagre só com laser. Eu não consigo, por exemplo, ir lá na mãe, fazer uma sessão de laser naquele peito machucado e ir embora. Porque vai ser como se eu não tivesse feito. Por quê? Porque tem um bebê fazendo uma pega errada, tem um bebê fazendo um posicionamento errado, aí eu vou lá, jogo o laser, faço um trabalho maravilhoso, excelente com o laser, a mãe sente na hora que melhorou a sensibilidade, e aí a hora que o bebê vai mamar de novo, ele volta a machucar porque a pega está errada, porque o posicionamento está errado. Então, na verdade, tem que tem que ser um conjunto. Cuidado, né? Na verdade, tem que ser um conjunto, né? Na verdade, é um trabalho em conjunto ali e, assim, são várias sessões, no caso. Não seria só uma e você vai embora, porque daí também não resolveria. É. Ou depende de cada caso. Isso, vai depender muito da avaliação. Se for uma mama que está só com aquela sensação de ardência, eu costumo dizer assada, né? Está querendo fazer uma fissura mamária... Uma sessão de laser geralmente resolve, 90% das vezes resolve, com o trabalho de pega, posicionamento correto, com a informação da mãe, né? A gente passa aquela informação, ensina, faz o trabalho
ensinando a mãe, ensinando o pai, como você vai fazer a pega, como você vai segurar o bebê, quais são as posições que você sente menos dor para amamentar, e aí você faz o laser. E aí eu digo para a mãe, a próxima sessão, quem vai me dizer se precisa dela ou não é você. Porque é você que está sentindo. Sentir, né? Você que, olha, Suzana, eu ainda estou com dor, eu acho que a gente precisa de mais uma sessão para acelerar. Então eu costumo dizer assim, eu não digo, olha, eu avalio a mama e falo, você vai precisar de 3 sessões de laser. Não. Ah, tudo depende. Vai depender muito do sistema imunológico dessa mãe, de como o corpo, o organismo vai reagir com aquela luz, né? De como essa mãe, no caso da amamentação, como a mãe está dando esse mamar, se tem realmente alguma disfunção oral no bebê ou alguma questão de pega e posicionamento errado que a gente precisa corrigir. Então depende muito, mas o laser, ele é muito valioso. Por isso é importante procurar, procurar um profissional, né? Porque são informações valiosas que às vezes a gente deixa passar, fica ali naquele sofrimento, né? Fica naquela angústia. Desnecessário. Ou sofrer de dor também, porque aquilo que você falou, né? Não é certo sentir dor. Não. Eu já vi você fazendo vários vídeos falando sobre isso. Não é certo sentir dor. Então, assim, o profissional vem ali pra ajudar, né? Tanto na questão da parte da amamentação, quanto na questão que eu falo do pilates na gestação. Eu vejo muitas grávidas reclamando muito em dor no quadril. Que elas falam, gente, eu sinto uma dor terrível no meu quadril, aqui do finalzinho da minha coluna. Vai abrindo, e assim, elas reclamam muito dor e já começa a doer pescoço. Então, assim, eu acho que o pilates, ele realmente vem ali para ajudar toda, tonificar, né? Que isso, fala, né? Essa... Trabalha toda essa parte de fortalecimento, né? E é importante salientar que nós temos acessórios específicos para auxiliar durante a execução dos movimentos. Porque, às vezes, alguma postura em decúbito dorsal, por exemplo, ela pode sentir falta de ar, né? A gestante pode sentir aquela demanda maior do oxigênio. Então, nós temos acessórios, tem as bolas, tem os triângulos que são utilizados justamente para acomodar melhor a coluna e para evitar todo esse sofrimento, essa falta de ar, né? Isso. E além da questão do gestante, você também atende bastante idoso também? Atendo o público em geral, né? Em geral. Em geral, crianças, assim, adolescentes, né? Mas é nessa faixa da adolescência. E na fisioterapia? A fisioterapia também, ela entra também nessa questão da parte também da gestação? Ou só com aconselhamento médico mesmo? Existe uma especialidade, né, da fisioterapia, que seria a fisioterapia pélvica, né? Uhum. Que ela trabalha essa parte também de incontinência urinária, que às vezes as mães, né, relatam bastante. E através de equipamentos específicos, de acessórios, de aparelhos, né, eles ajudam, auxiliam essa parte que, de fortalecimento e a parte de relaxamento da musculatura, né, que a partir da 35ª o corpo já está preparando para a expulsão daquele bebê. Então, a musculatura ela já fica preparada, né, para expulsar. Então nessa fase... E a questão, assim, que nem você falou, a questão da gestação, assim, até quando uma grávida ela pode estar fazendo ali a... Até ela, se o corpo dela assistir, o corpo dela aguenta, ou existe alguma especificação que é importante às vezes salientar, né? Que às vezes a pessoa tem aquela dúvida, será que eu posso fazer até o final da minha gestação? Será que eu não posso? Ou depende muito de cada mãe, né? Isso, é individual, né? Depende do quanto ela vai suportar, na verdade, porque não tem assim uma restrição, o Pilates pode ser feito só até a 35ª ou a 36ª semana. Não. Se a gestante está se sentindo bem, está tudo bem com pré-natal, não tem sangramento, pode continuar. Só que daí, claro, os exercícios, por isso é importante aquela questão do profissional que nós comentamos, né? Que o profissional ele tem que estar adaptado, ele tem que ser capacitado para atender. Conversa também, né? Com o paciente, aquela conversa, né? Isso, exatamente. Porque tem uma fase que a gente trabalha a parte de fortalecimento. A partir da 35ª, a gente não vai mais fazer exercícios que exijam muito do corpo, né? Porque aquilo pode até adiantar o trabalho de parto. Eu acho que, na verdade, no finalzinho ali seria mais tipo um relaxamento mesmo. Trabalhar para estar esperando ali exatamente, o bebê nascer, né? Exatamente. Então, por isso que é importante, né? Ter esse segmento e ter essa consciência também. Corporal. Eu acho que também toda mulher já também sente ali no seu corpo até onde vai, né? Que eu falo assim, pelo menos cada mulher às vezes fala assim, ai meu Deus, acho que vai chegar a hora, e vai chegar a hora. E realmente a maioria acerta, né? Acho que o nosso corpo já vai enviando informações, ó, se prepara que já vai nascer. Já vai nascer. E outra coisa também que eu acho interessante, Suzana, na questão ali do seu atendimento, a questão do furinho humanizado. Porque eu falo, gente, quando vai furar, eu não tenho menina, né? Mas eu creio que deve ser um sofrimento pra mãe, né? Pegar o bebezinho ali, fazer o furinho. A questão também do furo, que eu falo que às vezes o furo não fica na posição correta e às vezes a mãe às vezes fica frustrada com aquela questão também do furinho que tá errado.
Como é que é a questão do furinho humanizado? Porque eu achei aquilo lá maravilhoso. É, na verdade, eu costumo dizer que o furinho é humanizado para os pais, né? Não para o bebê. É, porque assim, é praticamente zero dor, principalmente logo depois que nasce, né? Logo após o nascimento, quanto antes você faz o furo de orelha no seu bebê, melhor. Mas ele precisa ter algumas... Eles têm algumas contraindicações. E a grande maioria das pessoas não conhecem essas informações. Então, por exemplo, se eu tenho um bebê prematuro, eu preciso esperar a idade corrigida desse bebê para fazer a perfuração. Tá? É, se eu tenho um bebê que nasceu ou nasceu prematuro ou nasceu peso com baixo peso, menos de 2,5 kg, a gente também não indica fazer a perfuração. E, por exemplo, eu tenho um bebê que nasceu de 38, 39 semanas, nasceu com mais de 2,5 kg. Então, quais são o que eu peço de informações para essa mãe para saber se a gente já pode fazer essa perfuração ou não? É que tenha mais de 2,5 kg. Né? Que não seja prematuro e que tenha tomado pelo menos as duas primeiras vacinas, que são a BCG e a hepatite, que geralmente é realizada no hospital, em alguns, né? Em outros não. Então é muito importante as mães saberem disso, que precisa o bebê tem esses critérios para fazer essa perfuração. Nem sabia, gente. Essa informação é nova, não. E aí, nunca passou pela minha o critério mais importante de todos esses é a gente avaliar, você ter um profissional que realmente entende do assunto para avaliar esse lóbulo dessa orelha, né? Avaliar a anatomia da orelha. Porque tem bebê que nasce quase sem orelha, gente. E aí, o que que acontece? A maioria dos profissionais aprende no curso que tem que ter um distanciamento X, né? Que é o padrão, na verdade, e vai lá e perfura essa orelha. Só que a gente precisa lembrar que somos seres diferentes um do outro, né? Então, a minha orelha não é igual à sua, não é igual à dela. Então, a gente precisa primeiro avaliar a anatomia dessa orelha, ver se tem a possibilidade de conseguir fazer esse furo. Tem bebê que eu vou fazer furinho com quase um ano. E aí eu explico isso para a mãe. Eu falo, olha, se você quiser, eu furo. Mas corre um risco muito grande de mais para frente esse furo não acompanhar o crescimento da orelha. Ou então ele descer demais. Então a gente precisa ter esses critérios. E aí a gente faz a laser terapia também para acelerar a cicatrização dessa orelhinha, desse furinho, né? E não deixar que venha inflamar, fazer um processo inflamatório ali. Então, o laser, ele entra mais uma vez como um acessório, né? Uma parte boa aí da laser terapia. E aí, eu queria só, para terminar aqui, se vocês não tiverem nenhuma dúvida com furinho de orelha, a maior dúvida que eu tenho sobre furar a orelha. As pessoas me perguntam, eu já tenho brinco, você pode fazer com o meu brinco? Pode. A grande maioria dos profissionais fazem, mas eu especificamente não faço. Por quê? Porque a gente tem um risco muito grande de contaminação, porque um brinco de ouro, ele não vem estéreo, ele não é esterilizado. Lembrando que a gente tem um bebê que tem apenas duas vacinas, então ele acabou de nascer, ele não tem imunidade nenhuma do mundo, tá? Então, o ideal é você fazer a perfuração com um brinco estéreo. Geralmente, tem alguns brincos estéreos que já vêm dentro de um aplicadorzinho que não faz barulho, então você só encosta na orelha e aí o brinco já sai na orelha da criança com a tarraxinha, então você nem encosta na orelha do bebê para fazer essa perfuração. Esse então, brinquinho, ele é aquele ácido cirúrgico? Isso. Ou necessariamente não? Não, ele é totalmente estéreo de aço cirúrgico, o material é aço cirúrgico. Ah, eu já vi uma colega minha que realmente, isso é um fato mesmo, ela comprou o brinco de ouro e ela quis que furasse com aquele brinco. E aí o profissional falou assim, olha, eu te aconselho a colocar o ácido cirúrgico, porque né, vem esterilizado, já é próprio para isso e é muito, tinha acho que 4 meses né, nela. E ela foi e teimou, falou, não, que eu ganhei o de ouro, quero colocar, mas não passou uma semana teve que tirar, porque a orelhinha do bebê dela estava toda infeccionada. É, então, na verdade, aí causou um processo inflamatório porque não teve cuidados de asepsia, né, para fazer o brinco contaminado, né, enfim. E aí, por isso que eu sempre digo para ter uma boa informação, para esperar, para procurar um profissional ideal para isso, né, que saiba realmente o que tá fazendo. E assim, eu também tenho muitos casos de ter que furar novamente, porque furou errado, furou torto. A orelha é muito pequena, e aí quando você vai fazer com o próprio brinco, quando você vai fazer, a criança mexe,
Então, ele fura torto. Né? Isso. Nossa, é muita informação, né? Eu falo assim, que nesse campo da maternidade, é tantas coisas que a gente pode se atentar, né? Tanto na parte de prática de alguma atividade, algumas informações de amamentação, de acompanhamento também, que agora tem a questão... Várias coisas abriu a mente da questão da gestação, que hoje em dia você pode fazer um pilates, ter uma doula para te ajudar no parto, uma consultoria de amamentação. Eu acho que tudo isso é válido, né? Eu falo que a gente tem que parar com aquele tabu de achar que não pode, que grávida não pode. Ah, porque na minha época eu não precisava. O mundo mudou, as coisas mudaram. Então, assim, eu falo, se você pode pagar uma profissional, faça. Faça, porque vai dar qualidade de vida para você como mulher, como mãe, mas também para a criança que você está ali gestando, para a criança que vai nascer. Né? A gente tem que pensar num todo, não só em si próprio. Né? E o que é mais gratificante é quando você termina o seu atendimento, a mãe olha para você e fala assim, eu achei que eu estava gastando dinheiro, mas eu fiz um investimento na minha vida e não me arrependo nem um pouco. É. Eu vou falar para todo mundo sobre você. Isso me enche o coração, eu fico super feliz e é isso que me dá força de estar lá todos os dias, porque tem dia que não tem atendimento. Não vou falar que é todo dia que a gente atende, é todo dia que tem neném nascendo, pode até ser, mas talvez não seja todo dia que tenha mães que consigam chegar a esse recurso, né? Verdade. Então, assim, é muito gratificante quando a gente escuta que da boca de uma mãe que ela fez um investimento e não que ela gastou o dinheiro, não que ela pagou uma consultoria. Mas é que nem a questão do Pilates, né? Muitas pessoas acham o Pilates caro, né? Que é um esporte caro, que é uma prática de atividade cara, mas eu falo assim que o custo-benefício é muito grande. É muito grande. Porque eu tenho experiências de várias. Eu não pratico Pilates, mas eu tenho experiência de algumas pessoas que fazem, que tiveram problemas de coluna e começaram a praticar e hoje em dia já não sofrem mais de dores na coluna. Vem algumas pessoas até a mim perguntando também, Meire, eu vejo que você posta lá da Cíntia, como é que é lá que ela atende? Aí eu já falo, gente, eu não pratico, mas eu falo por experiência de outras pessoas que eu conheço que realmente. O Pilates veio para mudar, tanto a parte também de postura, que é uma coisa que eu tenho que melhorar bastante. Eu tô precisando urgente disso, mas eu falo assim que o Pilates também transforma, né, a questão postural, consciência corporal, né? Vai te dando aquela desenvoltura, você vai acostumando, porque a gente sempre, durante toda a aula, enfatiza isso, controle, contração abdominal, ajuste de escápulas. Então, durante todos os exercícios, a gente sempre está enfatizando e cuidando dessa parte postural, né? Por ser um tratamento, uma atividade diferenciada e individual, né? Isso daí traz só benefícios, porque a pessoa quando sai dali em casa lembra, olha, tem que ajustar. O ombro afastado da orelha, ajuste de escápula, contração abdominal. Leva pra vida, né? Isso aqui é interessante. E assim, o legal é que você, além de você trabalhar com Pilates, você é fisioterapeuta. Então, eu falo que agregou mais ainda. Porque a parte respiratória, eu particularmente te falo assim, de boca aberta, que eu sou assim, apaixonada por essa área, tanto da enfermagem quanto a fisioterapia, porque eu tenho vivenciado muito isso no meu cotidiano com os meus filhos, assim. E eu aprendi realmente a valorizar vocês e ver vocês com o coração assim, cheio de amor. Eu só sinto amor por vocês, porque eu falo que são profissões abençoadas. Eu acho que Deus ali falou assim, deixa eu escolher. Escolhe. E assim, a trajetória de vocês é muito bonita, né? A Suzana, eu conheci ela no comércio, né, Suzana? A Suzana ali, empenhada ali, uma super profissional. E hoje em dia eu vejo a enfermeira maravilhosa que ela se tornou. O currículo dela impecável, assim. Você vê ali pela rede social as pessoas falando do seu trabalho, falando de você ali. E realmente as pessoas sentem amor por você, pela profissional que você é, né? E vendo que você tem dois filhos, né, maravilhosos também, lindos. Cheio de saúde, cheio de vida. Então, é legal isso, né, Cíntia? Com certeza, ver também sua rede social ali, vendo seus pacientes ali. Eu falo que é paciente, não sei se é aluno paciente, então, mas eu vejo ali realmente o respeito que as pessoas têm pelo seu trabalho. Com certeza. E eu falo que o mundo está precisando disso, de profissionais igual a vocês, com amor no que fazem, porque dá para ver no brilhinho quando vocês falam, o brilho no olhar de vocês é diferente. E eu falo que é isso que faz a gente se inspirar. Vocês são mulheres inspiradoras, eu chamei vocês aqui realmente porque vocês me inspiraram muito. E assim, eu tenho só gratidão pela profissão das duas. E realmente, continue aí fazendo um bom trabalho, que eu sei que vocês são ótimas no que fazem. Suzana, seu trabalho ali de acompanhamento com as mães, eu falo que se toda mãe pudesse chegar até você, a gente sentiria muito mais confiança na maternidade, porque
Realmente a gente precisa disso. A gente vai fazer um projeto, vai chegar a hora desse projeto. Vamos chegar aí. Para deixar acessível para todas, porque se Deus quiser. Isso é preciso. É, até no Pilates também, com certeza, né? O Pilates é uma área muito assim. É, eu falo que a parte da fisioterapia que você trabalha, porque eu criei esse vínculo muito grande com a fisioterapia, né? Mas o Pilates em si eu conheço e assim, eu indico várias pessoas, façam Pilates. Tanto na gestação, quanto a pessoa que é de idade, às vezes a pessoa de idade não quer fazer porque acha que não pode. Eu falo que nada do que conversar com o profissional ali, fazer aquela anamnese, né, ali com você, sentir, aula, né, isso. Fazer aquela aula. Você faz aula experimental lá também? Faço, faço. Para a pessoa estar conhecendo o seu espaço? Para conhecer o espaço, para conhecer como funciona o método, né? Que é importante, às vezes as pessoas acham, ah, o Pilates tem aquele tabu, é só alongamento. Mas graças a Deus, todos os meus alunos que vão, eles falam, nossa, mas não é só alongamento, não, tem toda a parte de parte respiratória, de postural, respiratória, e no outro dia que você tá tudo dolorida? não é não? Não, eu fiz uma vez uma aula de Pilates, menina, eu saí de lá toda dolorida mesmo, mas daí ela falou, na época ela falou assim, ó, fica tranquila, tá, é normal, o primeiro dia vai te dar essas dores porque você não tá acostumada. Com certeza. Isso é porque ela falou que ia pegar leve comigo. Pode sentir até 2 dias após a aula, pode sentir. Mas é normal, né, se você vai fazer musculação, você sente dor. Se você vai fazer um cross, você sente dor. Não, e além de tudo, além de ser uma ótima enfermeira, ainda ajudar as mães, ainda é uma crossfiteira aí, aqui falando com a gente. Então, duas mulheres assim, empreendedoras, guerreiras, que vão inspirar muitas outras mulheres também. Às vezes a pessoa tem uma dúvida aí numa profissão, aqui já estamos duas profissionais aí que podem dizer o amor que vocês têm, né, pela fisioterapia. E pela Pilates, pela também a parte da enfermagem, que eu falo, por mais que você não tá ali no hospital, mas é essa mensagem, essa informação que eu tenho de você ali, os seus atendimentos, eu via você postar algumas coisas também, eu falo assim que são profissões que precisam muito de valorização. Precisam mesmo que as pessoas ali comecem a seguir a rede social de vocês, conheçam o trabalho, que eu acho que a rede social veio para fazer isso, né? Fortalecer esse vínculo do cliente, do paciente com vocês, né? É, disseminar o conhecimento, né? Isso, isso. E assim, espero um dia a gente fazer um projeto junto aí de mulheres, vamos, né? Pra levar informação, né? A gente precisa. Pode combinar alguma coisa. Vamos. E eu quero que você fale a sua rede social, Suzana, pra quem quiser te seguir, te acompanhar aí, conhecer o seu trabalho. E pras mamães aí que estão precisando de um auxílio, tanto antes e pós, né? A amamentação ali também. Bom, então a minha rede social é TT da Mamãe, consultoria de amamentação. E aí eu queria falar pra vocês que tem novidades, então eu estou trazendo mais uma novidade para Campo Grande, para ajudar essas mães. Será que eu conto ou não conto? Eu espero mais um pouquinho. Mas assim, é para acalmar mais o coração das mamães, tá? Então, no mais tardar daqui um mês e meio, a gente vem com a... Só estou esperando o aparelho chegar, mas a gente vem com a fototerapia domiciliar. Para quem não conhece, o famoso amarelão, aquele bebê que precisa de luz no hospital, agora você vai poder ter a possibilidade de fazer esse foco de luz no domicílio da sua casa. Então, o TT da Mamãe, eu estou trazendo mais esse agregado para o meu trabalho e eu acredito que é um recurso para as mães, porque tem muita mãe que fica... hospitalizada só para o bebê fazer o uso da luz, né? Nada como conforto de casa ali. De casa. Então, é a novidade do TT da Mamãe, só estamos esperando o aparelho chegar, já está tudo preparado para as mamães que venham a precisar. Então, a minha rede social é TT da Mamãe, lá tem o link onde vocês conseguem entrar em contato direto com o meu telefone para mais informações, para agendar uma consulta pré-parto, para eu preparar o pai, a mãe, a rede de apoio para o nascimento do bebê. E aí a gente fala desde cuidados com o RN, de como dar banho na prática, como trocar uma fralda na prática. A gente coloca o pai para fazer. A gente ensina a mãe a fazer a massagem na mama, preparar, fazer o manejo da mama na mama artificial para quando chegar a hora ela ter pelo menos uma noção, né, do que vai fazer. E é isso. Obrigada pelo convite. Fico muito feliz de te ver aqui. É, do jeito que você tá. Só a gente sabe o que a gente passou, né? É verdade. Lá atrás, pra gente estar aqui hoje, chegar onde nós estamos. Então, assim, sou super sua fã. Obrigada. Super mesmo sua fã pela mulher que você é, pela mãe que você se transformou, a guerreira que você foi
e ver seus filhos já grandes, crescidos, com todas as dificuldades que você teve sozinha de início. Só a gente que é mãe que sabe que a gente exatamente. Passa, né? Então, assim, parabéns, continue assim sempre, continue passando isso para você. A gente tem que motivar as outras mulheres, com né? Eu falo, a gente tem empoderamento, mas a gente pode empoderar outra mulher, né? A gente pode valorizar aquela outra mulher, a profissão dela, independente, né? E é bom trazer profissionais igual a vocês, para mim, eu que estou honrada, meus olhos aqui, daqui a pouco eu vou chorar, gente. E aí, Cítia, fala também da sua rede social, para quem quiser fazer uma aula experimental com você, conhecer o seu espaço, né? E é isso, para todas as idades, né, o Pilates? Para todas as idades, todos os públicos. A minha rede social é o Pilates Cíntia Azevedo, estou à disposição, lá tem o link também para entrar em contato, para marcar uma aula experimental. E é bem como nós comentamos, o Pilates ele é para todos os públicos, é uma atividade diferenciada que só vai trazer benefícios. Agradeço também a participação, gratidão, foi muito bom conversar com vocês e conhecer essas áreas novas, né? Que é sempre importante a gente estar divulgando, né? É, e trazendo conhecimento, isso, né? Eu falo que às vezes tem um tabu de não querer conhecer, ter aquele medo e receio. Hoje em dia tem a questão da aula experimental que você pode estar conhecendo, né? Com certeza. E é isso. E eu sou muito feliz de você estar aqui também, porque além do Pilates, eu sou uma fã da fisioterapia. A fisioterapia, eu falo que é vida para minha vida. Ela eu falo que é o feijão com arroz lá em casa, porque os meus filhos, eles fazem fisioterapia respiratória e motora, né? Uhum. Por questão do laudo deles. E assim, eu sou grata à fisioterapia. E a enfermagem, porque graças a Deus passou várias enfermeiras no nosso caminho, que eu só tenho... Eu falo assim, que eu falo que eu sou grata à área da saúde. Eu acho que a gente não pode só ver o lado negativo das coisas. A gente também tem que ver as profissionais que merecem, sim, ser reconhecida. As professoras de Pilates, as fisioterapeutas, as enfermeiras, a questão das pessoas que ajudam a mãe na parte da amamentação, dos cuidados com o bebê. E é isso, meninas. Foi um prazer estar aqui com vocês. Espero a gente próximas vezes falando de vários assuntos, que eu falo que é assunto que não vai faltar pra gente, né? E, é claro, eu preciso agradecer aos meus patrocinadores aqui do podcast, a Ótica Cristal, o Tony Beach Tênis, Recursos SA Soluções Administrativas, a Marileia, a biomagnetista, né, que já veio aqui e falou com a gente um pouquinho, e também a Sula Store, que patrocinou o look de hoje para mim. E para quem quiser acompanhar todo o conteúdo, é só seguir a rede social do Estado Play, tá? Estado Play Sem Cortes, e também a rede social Diário Mãe Rara Fit, e também podcast Mulheres Heroínas. E é isso, gente. Até a próxima.